Bom, agora que eu vi que eu coloquei lição 13, mas é lição 14 para hoje, tá? Então, nós vamos começar a lição 14. E o título da lição é o seguinte: Shopping Money, Shopping for Food. How much is this? Então, a gente vai falar sobre dinheiro e sobre comprar comida, né? Sei as compras no mercado e depois tem a perguntinha: How much is this? Né? Quanto custa? Então, temos três objetivos para a aula de hoje, tá? E o primeiro objetivo é: I will learn to talk about shopping for food. Eu vou aprender a falar, conversar sobre comprar comida, tá bom? Então, a gente vai ver muita coisa de plural e singular. É quando a gente está comprando comida. E também as medidas, né? Então, se eu tô falando que é um cacho de banana ou um litro de leite, essas medidas que a gente usa muito no inglês também, vamos aprender. Depois, o objetivo número 2 é I will learn to ask how much something costs. Eu vou aprender a perguntar quanto custa alguma coisa, tá? Então, de novo, vai ter a diferença do plural e do singular, se uma coisa custa tanto ou se essas coisas custam tanto, tá? E aí muda a perguntinha. Isso tudo a gente vê na aula, tá? Então não se preocupe. E o número 3 é I will learn to understand how much something costs. Então, eu vou perguntar. E o número 3, o terceiro objetivo é eu vou entender, tá bom? Então, eu vou fazer a pergunta, a pessoa vai me falar quanto custa e eu vou entender o que ela tá falando, né? Essa é a meta. Então, vamos lá. Algumas coisas que a gente tem que saber são essas frases. A gente vai trabalhar muito com essas frases, tá bom? E me deixa nos comentários o que que vocês não entendem dessas frases aqui, tá bom? Se tem alguma coisa que vocês têm dúvida. Por que que um usou o does, no outro usou o do? Por que que um usou it e o outro usou these, tá? Deixa nos comentários para eu saber onde a gente está para poder tirar as dúvidas, tá bom? Então, vamos lá. A primeira frase é: How much does this ground meat cost? How much does this ground meat cost? Então, quanto custa essa carne moída, tá? Ground meat, carne moída. Então, how much does this cost? Tá? Quanto isso custa? Muito bem. Então, eu estou falando da carne moída. Posso usar o this no singular, porque é uma coisa no singular. Então, o does, que é o auxiliar ali do singular, acompanha. Tá bom? Faz sentido? Gente, deixa nos comentários para eu poder saber onde a gente está. Muito bem. Aí, no segundo, estou falando de bananas. Então, tá no plural. Aí olha só o que que vai mudar. How much do these bananas cost? Quanto que custa essas bananas? Então aí ao invés do does, eu já vou ter o do. Ao invés do this, eu vou ter o these. E aí o bananas, que é o plural, para acompanhar tudo a regrinha, tá bom? How much do these bananas cost? Ok? Muito bem. O terceiro é muito interessante, porque aí a gente vai começar a ver como que a medida afeta o que é plural e o que é singular, tá? Então, por exemplo, aí eu tô falando de apples, tô falando de maçãs, né? É mais de uma, tá no plural. Só que o que acontece? Eu tô usando singular porque eu tô falando de uma bag of apples. Eu tô falando de um pacote de maçã. Então, how much is a bag of apples? Então, por isso eu vou usar is a, os dois que nós sabemos que se usa no singular, né? How much is a bag of apples? Eu estou perguntando no singular uma sacola, né? Um saco, um pacote de maçãs, ok? Muito bem. Aí a resposta seria: It's $2 a bag. It's, porque a pergunta é com singular, a resposta é com singular. Então, how much is it? Resposta: it is. It's $2 a bag. São 2 dólares a bag. Seria, traduzindo assim, seria por saco, né, de maçã.
Tudo bem. E aí depois, outro tipo de resposta, né? No plural, seria These grapes are $2 a pound. These grapes are $2 a pound. Então, essas uvas são $2 a libra, ok? Então, pound é uma libra. Não é uma unidade de medida lá dos Estados Unidos, né? Então, é isso. Vamos ver agora qual que vai ser a diferença. Quando que eu vou falar uma coisa no plural? Quando que eu vou falar uma coisa no singular? Tem coisa que existe no a palavra no singular, mas quando passa para o plural, tá errado. Ela precisa continuar no singular, então eu uso a unidade de medida. Com certeza, tá? Então, é isso que a gente vai ver agora. Se vocês tiverem qualquer dúvida, gente, eu volto. A gente explica de novo, porque é isso a gente meio que tem que decorar do começo, porque é muito diferente do português, tá bom? Então, vamos lá. Então, vamos começar pelos mais fáceis, tá bom? Vamos começar pelas coisas que se podem contar, certo? Então, vamos lá. Substantivos contáveis. Então, eu tenho ali, ó, o primeiro. Egg, ovo, banana, banana, tomato, tomate, apple, maçã, carrot, cenoura, potato, batata, ok? Então, todos esses daí, lógico, tem muito mais, mas esses são só uns exemplos, tá bom? Todos esses daí, você pode colocar eles no plural, que tá correto. Você coloca um S no final, ou se terminar com O, no caso de tomato e potato, se terminar com O, eu coloco ES, tá? E aí ele vai virar no plural. Então, egg, ovo, eggs, ovos. Tomato, tomate. Tomatoes, tomates. Tá? Então, faço assim, tá? One egg, two eggs, three eggs. One tomato, two tomatoes, three tomatoes. Fácil, tá? Mesma coisa para banana, bananas. Apple, apples. Carrot, carrots. Ok? Então, muito fácil. Passei ali, beleza. Então, o que acontece? Já que eu estou usando eles no... Já que eu estou usando eles no plural, eu posso usar o these ou those, certo? Porque a gente sabe que these ou those é pro plural, tá? Esses ou aqueles, ok? Então, por exemplo, these eggs are delicious. Esses ovos estão deliciosos. These eggs are delicious, tá? Mesma coisa do... Those tomatoes, aqueles tomates, look good. Those tomatoes look good. Aqueles tomates estão com uma cara boa, né? Look good. Tá? Então, faço assim, tá? Então, eu uso these, those, no plural, só colocar o S, se termina com O, coloco ES, acabou. Muito bem. Aí, o que acontece? Tem a parte que fica um pouquinho mais complicada, mas não é complicada, só porque é diferente. E aí, são os substantivos que não são contáveis. Então, o que acontece? Eu não tenho plural deles. Quando eu quiser colocar eles no plural, eu vou ter que colocar a medida deles no plural, tá bom? Então, por exemplo, temos aqui lettuce, que é alface, milk, leite, meat, carne, fish, peixe, flour, farinha, sugar, açúcar, cereal, bread, pão, cheese, queijo, tá? Então, eles não podem ser no plural. Eu não vou falar, dois queijos, two cheeses. Não existe. Eu vou ter que falar a medida. Então, por exemplo, queijo pode ser um block of cheese, né? Um bloquinho, um pedaço de queijo. Então, two blocks of cheese. E aí o cheese continua no singular. Eu não vou mexer na palavra. Entenderam? Deixa nos comentários se você entendeu, gente. Eu preciso desse feedback, porque às vezes eu tiro na minha cabeça e não tô explicando direito. Ah, o João mandou uma pergunta maravilhosa, olha só. Como diferenciar o these e o those? Ótima pergunta. E é muito fácil. These é pro que tá perto, those porque para o que está longe, tá? Então, these, esses, those, aqueles. Esses, aqueles. These, those. Ok? Então, como eu sei em que situação usar cada um, se algo está perto, você vai falar these. Então, por exemplo, tem vários ovos aqui no meu prato e eu quero colocar
tão gostoso, eu falo, these eggs are delicious. Se eu quiser falar, aqueles tomates, those tomatoes. Tá bom? Então, mais ou menos assim que se, é assim que se usa. Tá bom? Então, muito bem. Aí temos, então, os substantivos que são singular. E se eu quiser passar ele para o plural, eu vou ter que passar a unidade de medida dele no plural. Combinado? Então, muito bem. Então, se eu quiser falar... lá nos Estados Unidos, por exemplo, eles não usam litros, né, para leite. Eles usam galões. Então, seria um gallon. Então, se eu quiser falar 3 leites... Aqui a gente até fala, né? Tipo, não tem essa coisa. Então, 3 leites. Lá a gente não pode falar 3 milks. Tá completamente errado, tá bom? Então, milk, não vou mexer nele. Não vou mexer na palavra milk. Mas eu vou falar 3 gallons of milk. Tá bom? Então, é isso. Então, aí isso vai ser com tudo. Tá? Com lettuce, milk, meat, fish, flour, sugar, cereal, bread, and cheese. E agora a gente vai aprender as medidas para cada um, tá bom? Não se preocupem. Alguém perguntou, como se fala penca de bananas? Então, a penca que a gente fala, né, que é o cacho, vai falar bunch. Mas a gente vai passar para isso agora, não precisa só ouvir. A gente vai passar para isso agora, tá bom? Então, aqui, só para vocês darem uma olhada aqui na... nos que se podem contar, tá? Então, quando eu falo assim, o que se pode contar, é que eu posso mexer na palavra. Eu posso colocar um S no final, fazer ela virar plural, né? Egg, banana, tomato, apple, carrot, potato, vira eggs, bananas, tomatoes, apples, carrots, potatoes, tá? Lembrando que o que termina com O, a gente não coloca só S, coloca ES, tá bom? Muito bem. Então, esse a gente vai contar, vai mexer na própria coisa. Então, se eu quero 2 bananas, 2 bananas, tá? Então, vamos lá. O que não se pode contar? Vamos lá. O que não se pode contar? Lettuce, fish, meat, flour, sugar, cereal, bread, and cheese. Então, esse eu vou mexer na medida deles, tá? Eu falei aqui que eu posso falar 2 bananas, tá completamente certo. Tipo, I just had 2 bananas. Eu acabei de comer 2 bananas. Mas também existe a medida dela, tá bom? Igual eu tinha falado, só pra vocês não ficarem confusos. Então, vamos lá. Essas são as medidas, gente. Vocês vão... Essa aqui é tipo gold, é ouro, tá? Então, dá uma olhadinha em como que a gente mede essas coisas que eu falei agora, tá? Então, vamos lá. O primeiro... A liter of milk. A liter of milk. Isso se você quiser falar 1 litro de leite, tá? Se você for viajar pra fora e tal, é mais comum, quer dizer, muito mais comum você ouvir gallon. Gallon, a gallon of milk. Mas claro, tem países na Europa que também falam inglês, que a unidade de medida é o litro. Então, se você for pra Inglaterra, você vai ouvir liter of milk. Se você for pros Estados Unidos, você vai ouvir gallon of milk, tá? Muito bem. Então, temos aí, liter of milk, a bag of apples. E pode perceber que o que eu posso mexer, a palavra vai estar no plural. Então, por exemplo, apple, eu posso mexer. Então, mesmo que esteja a bag, o apple está no plural, porque eu posso mexer nele, não tem problema. Agora, presta atenção no que eu não posso mexer, vai estar sempre no singular, tá? Então, vamos lá. A loaf of bread. A loaf of bread. Então, quando eu quero falar de pão, a medida que eu vou usar é loaf. Loaf. Tá? Se eu quiser 2 pães, como é que vai ficar isso? Alguém chuta? Coloca nos comentários. Como que você acha que vai ficar 2 pães? Lembrando que pão eu não mexo. Eu tenho que mexer na medida. Tá? Como vocês acham que vai ficar? Então, o loaf, ele vai virar plural, vai ficar loaves, loaves. Então, vai ficar L-O-A-V-E-S. Então, 2 loaves of bread, 2 loaves of bread. Tá bom? Eu mexo na medida. Bread vai ficar bread, nunca vai ficar breads, tá bom? Não existe.
Depois, a bunch of bananas. A bunch of bananas. É um cacho de banana. De bananas. Aí, né? Um penca de bananas. Muito bem. Para alface, a head of lettuce. A gente fala a mesma coisa, né? No português, uma cabeça de alface, né? É a head of lettuce. A head of lettuce. Uma cabeça de alface. Depois, a kilo of meat. A kilo of meat. Então, um quilo de carne. A pound of fish. A pound of fish. Então, uma libra de peixe. Ok? O litro, quer dizer, o gallon, eu acho que é um pouquinho mais do que o litro. Mas a libra é metade do quilo, tá bom? Um pouquinho menos da metade do quilo. Então, a pound of fish seria, sei lá, 450 e poucos gramas, tá bom? Bom, gente, se tiver alguma dúvida, me manda nos comentários, tá? Porque isso aí também é questão de se acostumar, né? Agora fica meio decoreba, assim, mas depois a gente acostuma. Bom, deixa nos comentários se vocês tiverem alguma dúvida, a gente vai passar. Tá bom? Vamos ver como que tudo isso aqui se aplica em uma conversa, tá? A gente já falou sobre os contáveis, os não contáveis, qual que eu posso passar pro singular, pro plural, qual que fica no singular, as medidas e como que eu uso elas para cada coisa, né? Vamos ver como ficaria isso em uma conversa, tá? Então, muito bem. A primeira conversa, tem duas. A primeira conversa, eu tô perguntando pra alguém se ela quer ir no mercado comigo, tá? Então, vamos lá. Seria mais ou menos assim. Do you want to go? Do you want to go to the supermarket? To the market? Desculpa, supermarket. Supermercado. Ela só falou mercado. Então, do you want to go to the market with me? Do you want to go to the market with me? Você quer ir no mercado comigo? We need to pick up some vegetables. We need to pick up some vegetables. A gente precisa escolher, buscar alguns vegetais, ok? Verduras, né? Então, a pessoa falou, yes, we also need eggs and a loaf of bread. A gente também precisa de ovos e pão. Tá? Então, percebe aí como ovo, a gente não precisou de unidade de medida para falar dele, porque ele mesmo já se transforma no plural e tá pronto, né? We also need eggs. Arrasou. Agora, não posso falar só bread, tem que falar a loaf of bread. Tem que medir ele, tem que deixar ele contável de alguma forma, tá bom? Aí a pessoa lá falou assim, let's make a list. Let's make a list. Vamos fazer uma lista, ok? Make a list. I'm planning to get tomatoes. Então, tô planejando pegar tomatoes, carrots, lettuce, and some fruit. Então, tô planejando pegar tomate, cenoura, tomates, né, no plural, cenouras. Aí, olha só que interessante, lettuce. Então, lettuce, sem ser plural. Todos esses estavam no plural. Aí, o lettuce não ficou no plural, porque não pode, né? And some fruit. E alguma fruta. Algumas frutas, né? I may buy meat as well. Pode ser, então, o may é essa coisa de talvez, tá? Então, talvez eu compre a carne. I may buy meat as well. O as well no final da frase é a mesma coisa que o to. Ou seja, também. I may buy meat too. I may buy meat as well. Tá? Então, a mesma coisa do também. Também. Talvez eu compre carne também. Ok? Então, essa é a conversation number one. Se tiver alguma dúvida, comentário, gente. Tá bem aqui, ó. Eu tô vendo tudo, tá bom? Pode perguntar qualquer coisa, de verdade. Não tem problema. Muito bem. Conversation two. Aí tem um parênteses aí. Tá falando at the market. Então, a gente chegou no mercado. E essa é uma conversa que uma pessoa facilmente teria no mercado. Então, vamos lá. A, né? Letter A. Excuse me, how much are these carrots? Excuse me, how much are these carrots? Percebem a sequência de plural? Are, plural, these, plural, carrots, plural.
Aí o que acontece? A resposta, a pergunta está no plural, resposta no plural. Eu não posso falar it's. Presta atenção nisso. Quando for plural, não é it's. It is é singular. Quando for plural, é there. There. They are. There. There are $2 a kilo. São $2 o quilo. Ok. Aí a pessoa falou, I'll take half a kilo. I'll take half a kilo. Eu vou pegar metade de um quilo, né? Meio quilo. Do you have fresh eggs? Do you have fresh eggs? Você tem ovos frescos? Yes, we just got some in this morning. Yeah, we just got... Yes, we just got some in this morning. Sim, a gente acabou de ter alguns, né? Acabou de chegar alguns essa manhã. Okay, we just got some. A gente acabou de ter mesmo. De pegar alguns essa manhã. How much do they cost? How much do they cost? Então, tá vendo aí? Do they? Do plural. They? Plural. Aí, qual vai ser a resposta? It is? Não, vai ser there, tá? There are $2 a dozen. There are $2 a dozen. Então, eles são $2 uma dúzia, tá? $2 uma dúzia. Muito bem. Alguma dúvida por aqui? Eu vou ver aqui as perguntinhas de vocês. Por que a primeira pessoa fala pick up some vegetables e a segunda fala get? É só uma maneira diferente de falar, de verdade. Pick up some vegetables. Pick up é aquela coisa de escolher, tá? Então, to pick é escolher. E o pick up é fazer isso daqui, né? É você tirar do chão e levantar, né? Tirar e levantar. Então... faz muito sentido falar pick up some vegetables, porque quando você está escolhendo os vegetais, você está literalmente olhando, escolhendo e, né, pegando eles e picking them up, né? Agora, a outra fala get, porque é informal, né? Então, ah, eu quero pegar, né, I'm planning to get tomatoes, carrots, lettuce, and some fruit. Então, ela estava fazendo só a lista do que ela quer pegar, tá bom? Mas ela poderia falar, I'm planning to pick up tomatoes, carrots, lettuce, and some fruit. Também daria super perfeito, tá? Mas é uma maneira informal, acho que, para não repetir a palavra, tá bom? É, lettuce é alface, tá? Da Nana, que colocou nos comentários. Muito bem. Alguma dúvida na conversation 1 ou conversation 2? Qualquer dúvida de qualquer coisa. Eu posso falar isso? O que significa isso? Tá, vou estar aqui olhando para vocês no comentário. To get pode ser comprar também? Pode. Pode ser comprar. Não vai ser traduzido como comprar. O comprar vai estar... meio que assim, como é que fala? Vai estar subtendido no contexto, tá? Subtendido. Então, se você, sei lá, estiver num shopping, e aí você falar, ou no mercado. Ah, vamos no mercado. Aí eu pergunto pra você, what are you gonna get? What are you gonna get? O que que você vai get? O que que você vai pegar? Então, pegar é comprar? Não, não é a mesma coisa. Mas se eu estiver nesse contexto, dá para entender muito que é comprar, né? Como que você vai pegar o negócio sem pagar, né? Já é... então, você pode usar sim, tá? Então, I need to go to the mall. Preciso ir pro shopping to get this, this and that. Então, preciso ir no shopping para pegar isso, isso e aquilo. Pegar, aí você tá falando, é comprar, né? Então, dá para... dá pra entender. Então, você pode usar assim, tá? Fica bem legal, fica bem descontraído. Muito bem. Agora, a gente tem uma pronúncia, uma questão de pronúncia. E como a gente não... como eu não escuto vocês, eu vou convidar vocês a falar bem alto aí na casa de vocês, tá bom? Repetir comigo. E se tiver alguma dúvida, coloca nos comentários. Mas repete, tá? Não deixa de repetir, por favor, porque é muito importante. Você tá falando, você já tá escutando, já tá lendo, então você tá trabalhando tudo ao mesmo tempo.
a chance de você decorar e aprender é muito maior, tá? Então, não pula essa parte de repetir, tá bom? Fala bem alto. Então, o que que a gente quer ver aqui nessa pronúncia? As letras OU, AU, e as letras OW, então OU e OW, vão ter a mesma pronúncia, que é esse AU, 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 tá? Então, por exemplo, number one. Repete comigo, tá? Not, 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 e aí termina com T, então vai ser not, normal. Olha se eu coloco W no final. Now, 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 not, now. Segundo, mesma coisa. Hot, hot, how, how, how. Hot, hot, how, how, how. Moth, moth, mouth, mouth, mouth. Shot, shot, shout, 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 tá? Então, essa primeira linha aí é a diferença. Todas essas palavras são curtinhas, né? A diferença de quando eu tenho outra letra e quando eu tenho o W no final ou o OU, tá? Então, por exemplo, how termina com W, mas eu falo ow, ow, how. How. E o mouth é com OU, mas eu falo esse AU também, tá dentro da palavra. Então, mouth, mouth, AU, mouth. Tá bom? Muito bem. TH tem som de F? Sim. Não em todas as palavras. A gente tem dois tipos de TH, tá bom? E essa é uma pergunta muito boa, porque eu sei que confunde, tá? Por exemplo. O TH tem som de F quando ele é desvozeado, tá? Então, por exemplo, na palavra mouth, ele vai ser desvozeado. Eu vou falar mouth, mouth. Independente se ele for desvozeado ou não, ele vai no meio do dente, tá? A língua no meio do dente. Então, mouth, mouth. Outro exemplo de TH com som de F, né? TH desvozeado é o famoso thank you, ó. Thank you, thank you. Tá bom? Um exemplo de TH vozeado é o próprio these e those que a gente viu. Eu não falo these e those. Eu falo these, these, these. Eu sinto vibrar aqui, ó. These, those. Então, TH, isso aí não tem uma regra, infelizmente. É decoreba. Então, eu sei que mouth, thank you, think, de pensar. Todos esses, o TH vai ser desvozeado. Não é um F, porque não é mouth, nem think, nem thank you, né? É. Tá? Então, é mouth, think, thank you. Essa é a pronúncia correta. Quando for vozeado, aí vai ser língua no meio do dente, igual z. Só que ao invés de fazer um, eu faço z, faço ele vibrar. Tá bom? Então, por exemplo, this, these, those, tá? Todos eles têm o TH com som vozeado, tá? E os outros que eu falei desvozeado. Não chega a ser um F, mas é nesse sentido, tá bom? Ó. Tá bom? Então, mas ótima pergunta, porque é diferente, né? A gente não tem, acho que não tem nenhuma palavra em português que a gente tenha que colocar a língua no meio do dente e falar alguma coisa, né? Ou muito menos, né? Mas, isso aí. Ótima pergunta. Muito bem. Agora, no número 2, a gente vai ver mais de perto a diferença do. Quer dizer, a diferença não, como é igual, né? O AU, AU com OU e o OW. Vocês estão repetindo comigo? Coloca nos comentários, coloca um sim.
se você está repetindo comigo tudo que a gente está falando, tá? Então vamos para a segunda linha. A gente tem aí ground, ground, pound, pound, mouth, mouth, house, house, how, how, now, now, allow, allow, down, down, flower, flower, tá? Então, alguma dúvida sobre algum desses? Acho que eu não traduzi, né? Vamos lá, então. Not, no, now, agora. Pot, pode ser pot, panela, pode ser uma droga, dependendo aí, tá, do país. É, pau, sinceramente, é só a onomatopeia do pau, do barulho, né? Pau. Hot, quente, how, como. Moth, é, traça, tá? O pinzinho traça. Mouth, boca. Shot, pode ser tiro, shot, tipo um risco, essas coisas. Shout, gritar, tá? É, ground pode ser muita coisa, pode ser chão, pode ser de coisa moída, então ground meat é carne moída. Pound, libra, mouth, boca, house, casa, how, como. Now, agora, allow, permitir, então o verbo permitir. Down, para baixo. Flour, farinha, tá? Lembra que esse flour com O-U é farinha. O flour com O-W-E-R é flor. Tá? Então, flower, flower. Ok? Como se escreve? Então, é F-L-O-W-E-R, flor, flower, com O-W. Esse flower com O-U é farinha, tá bom? Então, farinha de trigo, sei lá, qualquer coisa, flower, farinha, tá? Não, poderia repetir a pergunta, por favor? Com certeza, olha só. Now, now. Então, a Monique tá perguntando pra pronunciar o now e o noun, né? Então, o now vai ser mais seco, tá? É uma coisa só. Now, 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 now. O outro que é substantivo, eu vou pronunciar assim. Noun, noun. Ele tem uma continuação, ó. Now, noun. Noun, n, n, e termina com N. Então, vou fazer noun, n. O outro é now, now, now. Tá bom? Consegui explicar bonitinho, Monique? Me fala. Tá bom? Are there exercises for learning all sentences that have TH? Com certeza, Anselmo. Se você coloca assim no Google, TH, vozeado e desvozeado, tá? É, vai aparecer um monte, tá bom? Um monte. Uma lista com TH no começo, meio e final, TH desvozeado no começo, meio e final, tá bom? Então, coloca lá TH, ou só no Google, pronúncia do TH. Vai aparecer um monte de vídeo, um monte de coisa, tá bom? Mas espero que eu tenha conseguido, pelo menos, dar uma ajudada aqui na sala, ok? Muito bem. Agora, a última vez que a gente vai... Última vez que a gente vai treinar a pronúncia. Nessa aula, depois a gente vai para o exercício, tá bom? Então, vamos lá. Falem bem alto, bem alto, bem alto comigo, tá bom? Só para a gente terminar essa parte da pronúncia. Vamos lá. Flower. Flower. Cost. Cost. House. House. Down, down, noun, noun, hello, hello, from, from, about, about, now, now,
lost, lost, long, long, pound, pound. Okay? Repetiram aí comigo? Coloca nos comentários. Coloca sim. Só pra saber. Tá bom? Muito bem. Agora a gente vai terminar com um exercício, tá bom? Vamos fazer esse daqui da atividade 1. Então, esse aqui vai ser o seguinte. Vamos fazer esse do 1 ao 6 primeiro. E eu vou precisar da ajuda de vocês nos comentários, tá? Então, por favor, comentem, porque é pra vocês esse exercício, tá bom? Exercício vai ser o seguinte. Eu preciso identificar se eu tô conjugando no singular ou no plural, tá bom? Então, aí eu tenho milk, eggs, carrots, sugar, bread, and bananas, tá? Então, eu vou ver se eu preciso colocar aí nessa linha, preciso preencher, ou com does, this, no singular, tá? Ou com do, these, no plural, tá? Então, does, this, T-H-I-S, ou... É isso. Ou do these. Do, D-O, these, T-H-E-S-E, que é plural, tá? Então, simplesmente, completem a frase. Só que prestem atenção se estão colocando plural ou singular certo, tá bom? Então, por exemplo, número 1, vou fazer com vocês. How much does a liter of milk cost? How much... Does a liter of milk cost? Quanto custa 1 litro de leite? Eu tô falando de 1 litro de leite no singular. Então, does a. Tá bom? Vamos ver agora se vocês conseguem fazer do 2 ao 6. Olha o 2. Ele é plural. Eggs tá no plural. Não preciso de uma unidade de medida para eggs. Eggs é eggs. Não preciso de caixa de ovo, peso do ovo, não. Só o do ovo. Então, faz aí do 2 ao 6 nos comentários. E é isso. Vamos ver se vocês têm alguma dúvida. Se tiver alguma dúvida, me fala também, tá bom? A primeira coisa vai ser usar o do ou does, tá? Do, plural, does, singular. Vai ser a primeira coisa. Então, vamos lá. Do these. Tá. Então, número 2, colocaram how much do this. Então, a única coisinha aí que eu mudaria é o que o this, desse jeito que tá escrito, é singular, tá bom? A gente quer falar o these, que é no plural. Que é T-H-E-S-E. How much do these eggs cost? Tá? Aí estaria perfeito. Tá bom, João? Vamos ver. A Erika fez certinho, só que, na verdade... Ó, gente, quando é plural, é o do. Tá bom?
Então, vou colocar. Vou subir aqui um pouquinho só para vocês verem o outro como tava, ó. Por exemplo, how much do these bananas cost? How much does this ground meat cost? Tá vendo? Quando é singular, a gente usa does this. Quando é plural, a gente usa do these. Igual essas duas primeiras frases ali do ground meat e do bananas. Tá bom? Então, vou voltar lá para vocês terminarem. Tá bom? Mas vamos lá, gente. Vocês estão indo super bem. Do these, o 2 e o 3. Muito bem, Ronald, isso daí. How much do these eggs cost? How much do these carrots cost? Perfeito. Eu vou dar mais 2 minutinhos, tá bom, pessoal? Para vocês terminarem, a gente já vai encerrar. Mas se vocês tiverem com dúvida, me fala, tá bom? Nos comentários, aí eu explico. Tudo bem. Pessoal, tem um anúncio muito importante. Que é o seguinte. Semana que vem não vai ter aula, tá? Aqui do Connect. Então, essa aula que vocês estão tendo agora, que é todo sábado, às 14h, essa aula do Connect 2, não vai ter, tá bom? Então, por que que não vai ter aula semana que vem? Porque a gente vai ter a Semana da Educação, tá? É uma coisa, assim, grandiosa e é uma oportunidade única. Se vocês quiserem saber mais sobre a Semana da Educação, tem o link para se inscrever. Tá em todos os lugares aqui na página da Autossuficiência Brasil, tá bom? E você pode se inscrever pelo site também. Então, o site da Semana da Educação é bem fácil de decorar, ó. Semana da Educação 2020.com.br. Tá bom? Então, Semana da Educação 2020.com.br. Dá uma olhada lá, se inscreve para participar da Semana da Educação. É grandioso, tá nos Estados Unidos, é inspirado em universidades americanas, tá? E a gente tá fazendo aqui no Brasil. E tudo online, tudo muito fácil. Então, se inscreve e essa é a Semana da Educação. Então, uma semana toda vão ter palestras e aulas de pessoas renomadas e é incrível, tá bom? Então, por isso que a gente não vai ter aula semana que vem. Então, Semana da Educação 2020.com.br. Tá? Gente. Muito obrigada pela participação de vocês. Os comentários estão certinhos. Vou colocar are these. Tá. A Moreira perguntou se colocar this está errado. Sim, porque eu já tenho cost no final, que é o quanto custa, né? E para eu conjugar um verbo certinho, eu preciso do auxiliar do do.
não do verbo to be, tá? Se eu quisesse, sua ideia tá certa. Se eu falasse assim, how much are these eggs? Quanto são, né? Quanto custa esses ovos? Quanto que é? Aí estaria certo. Mas como eu tenho cost, que é o verbo, eu preciso do auxiliar do. Tá? Fez sentido? Precisa escrever para ter acesso às palestras? Eu não sei todos os detalhes, por isso que eu recomendo vocês a entrarem no site, tá bom? Provavelmente sim, porque se inscrever é uma grande parte do processo. Então, se inscreve, gente, de verdade. Semana da Educação, não percam. Só tem a acrescentar na vida de vocês, tá? Semana da Educação 2020.com.br, tá? E semana que vem não vai ter aula por causa disso. Bom, muito obrigada. Obrigada pela participação. Vocês arrasaram, tá? Espero que vocês tenham compreendido. Se quiser deixar pergunta no comentário, deixa. A gente vai voltar e responder tudo, tá? Os comentários vão ficar sempre abertos. Então, muito obrigada. Se cuidem e até semana que vem. Tchau.